O Banco Central manteve a taxa básica de juros da economia em 13,75% ao ano. Quem comenta é Ricardo Caldas. Olá, bom dia a todos. O nosso tema de hoje é a taxa de juros da nossa economia. E para falar de um assunto tão importante, mas ao mesmo tempo tão complexo, a nossa equipe de produção preparou uma arte para você, telespectador, poder ter uma ideia melhor do que está acontecendo aí pelo mundo das finanças. E então, como nós mencionamos ontem na reunião do Copom, ficou decidido pela manutenção da taxa Selic, que é a taxa de juros referencial para toda a economia, que vai impactar na taxa de juros cobrada no financiamento de imóveis, de carros e até mesmo no cartão de crédito. Então, o entendimento foi pela manutenção da taxa. E, de certa forma, essa manutenção vai ao encontro da expectativa do mercado, tal como foi manifestada no boletim Fox, que é a pesquisa feita com os agentes financeiros, agentes de investimento que atuam no mercado privado. E qual a razão, então, da manutenção dessa taxa nesse patamar? Ah, então, nós temos uma outra arte para mostrar para você, telespectador, que é a razão principal. Basicamente, a deflação. Em julho, os preços caíram em 0,68%, em agosto em 0,36% e em setembro 0,29%, mostrando então que nós continuamos em deflação. Principal responsável pela deflação, a queda no preço dos combustíveis, que continua trazendo efeitos para toda a economia. Dessa forma, a inflação acumulada do ano, medida pelo IPCA 15, está em 4,8%, abaixo, portanto, da meta do Banco Central, que é de 3,5%, com uma possibilidade de variação de 1,5% para cima e para baixo, chegando, portanto, a um limite de 5%. Até o momento, estamos dentro da meta do Banco Central. Essa é a informação que nós temos para você hoje. Continue conosco. Tenha um ótimo dia.